bisschen Nightfall. Nightfall. C'est là que ça passe à du sang. Corre, corre, corre. Tu não vai dar pra ver. Não vai dar pra ver que eu tô com elas lá. Passagem de sono, caralho. Não dá pra ver elas do lado. Isso significa que eles já estão aí. Ah! Farewell, Israel. Vai agora, agora. Tá bem aqui o fogo, mano. Be more talent, less down and memory. Acabou. Ah, não dá pra ver, não. Acabou. Ali é o palco. Eu estou ali. Esse é o longo ali. Sai da frente, segurança maldita. Eu vou dar uma volta pelo festival em áreas que eu já não fui ainda. Pra vocês. Essas eram as blusas que tinham. Aqui eu comprei foi uma dessa. Cadê meu dedo aqui? Aqui eu comprei foi essa. E aqui eu queria era essa. Cadê? O que eu queria era essa. We'll be right back.
indo pra esse palco, que é onde vai começar o próximo show. Então assim, se você quiser ver uma banda específica que está tocando nesse palco, ou naquele outro, seja lá, nesse, por exemplo, nesse palco, chega uma banda antes, na frente, pra quando acabar o show dessa banda, o pessoal vem pra cá e você ir mais pra frente, pra ficar um lugar melhor pra assistir a banda que você queira. Eu tô aqui na grade. Ah, e daqui eu vou ter que correr lá pro outro lado, porque vai ter Blind Guardian e eu quero ver Blind Guardian. It was a classical concert, but also we played some heavy metal songs. Some. I was there. Eu estava lá. Mitir benish al halai, onedish, onedish, onedish. Puta que pariu, essa mulher! I hope you liked it. And now, are you ready to rock? What the fuck is that? Oh, come on.
噛み続けて構わない。Wir sind immer gerne nach Wacken gekommen. Irgendwann ist es Zeit weiterzuziehen. Das ist jetzt gekommen. Wir sehen uns irgendwo. Let's get crazy for a last time. Let's lock up the gates off. Ball!